No dia 29 de agosto, quinta-feira, ocorre o evento Mercado Financeiro, os primeiros passos para começar a investir. Das 6h30 da tarde às 10 horas da noite, no auditório do Centro de Ciências Sociais e Humanas, prédio 74C do Campus Sede. Mais informações na página da Liga de Mercado Financeiro da UFSM no Facebook.